Malta, aqui é o Silas, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez WWE 2K17 é mais um episódio da nossa série favorita no canal, e meus amigos, o Bárbaro está de volta e parece que o Zuzu não lhe chegou a tareia que levaram no último episódio, amigos. Eles querem uma desforra contra o Silas e a Daniette. Vamos ver o que é que isto vai dar, mais um combate épico certamente será. Vamos então avançar. Aí está, amigos, Chris Jericho contra Alberto Del Rio. É o primeiro combate desta noite, SmackDown. Amigos, lembrando vocês que ontem tivemos dois episódios épicos da WWE no canal do Silas. Se não viste, passa antes de ver estes, porque é para teres a noção e para acompanhares a história do princípio ao fim. Não percas nenhum episódio desta série que está épica. Já sabes que é muito importante o vosso apoio, amigos, porque com esse apoio, quanto mais apoio, mais vídeos de WWE vão sair no canal do Silas. Eu comprometi-me, ainda ontem prometi que hoje ao meio-dia, se o apoio fosse épico, eu estaria aqui com um novo vídeo ao meio-dia. E aqui estamos nós, mais um episódiozinho de WWE. Chris Jericho, Alberto Del Rio, vamos simular. E Chris Jericho a ganhar. O Silas não disse quem é que achava que ia ganhar, por acaso achava que o Del Rio ia dar aqui a volta ao Chris Jericho, mas não. E temos já o nosso combate, amigos. Temos aqui uma série de outros combates, mas só no fim do nosso é que vamos passar aqui ver quem ganhou. Aí vem eles! O Bárbaro, ele é o Bárbaro, o Bárbaro, ele é o Bárbaro. Match on social media trending worldwide under the hashtag WWE Tag Match. O nosso companheiro das lives, ele não me ajuda, mas pronto, quase nada. And his partner, weighing in at 230 pounds, the Crusher. I have a feeling this tag team match. Oh yeah! Desta vez sem casaco no ringue. Mesmo ali. Oh yeah! Usos, mais uma vez, eles querem aparecer de novo no canal do Silas. E por que não darmos mais um combate épico, amigos? O de ontem com os Usos foi espetacular. E hoje parece que a coisa não vai ser diferente, amigos. Muito importante. E peço-vos 10 segundos para me ouvirem. O Silas mudou os truques da personagem, mudei os finishers, as signatures, isto é porque não há só um, há dois finishers e duas signatures, sim. Fiz upgrade ao boneco, tirei o casaco, várias novidades em relação aos episódios de ontem que o Silas fez aqui na nossa série WWE, por isso vamos embora aqui concentrar no combate e vamos perceber com o tempo o que há de novo, o que mudou em o Bárbaro. Jey Uso is one of the elite tag team competitors in the game. I'm not worried about him. It's his opponents that should be worried. He's from a long line of incredible performers. Vamos embora, amigo. Jey's becoming a legend in his own right. Isto não quer. Calma, Bárbaro. Como não? Ah, está Spearzinho ali na situation. Anda cá, não te levantes. Mais uma vez o Bárbaro a provar. Amigos, muito provavelmente, se nós conseguimos vitória hoje. Oh! Deixa-me lá, meu. Mas pensas que eu estou a dormir, ok? Como eu estava a dizer, amigos, se o Bárbaro e a Daniette conseguirem vitória neste combate, muito porventura vamos conseguir ultrapassar os Uso na tabela para o tag team. Eu sei que vocês disseram, Silas, e há essa possibilidade, já não é um nem dois, me disseram nos comentários que há a possibilidade do Silas estar a lutar pelo tag team com o Daniette e depois lutar também pelo título individual. O Silas no próximo episódio vai trazer então
essa novidade, se for possível, irei experimentar se dá realmente. Até posso fazer no final deste combate, se não me esquecer, depois do combate acabar. Para já, e a Danietz aqui no ringue também. Ele que muitos de vocês dizem, Sales, deixa o DJ lutar um bocadinho para a gente ver. Sales vai dar aqui um pouco mais de tempo de terreno. Ele normalmente, ele próprio é que se pisga do terreno, do ringue, amigos. Ele que não é lá muito artista. Eu acho que o gajo é melhor, mas é a tocar aí, a meter as músicas nas lives. Porque o gajo, dentro do ringue, o gajo não se safa muito bem. O Bárbaro está maluco, ok? Ah, senhor árbitro, deixa-se lá de encher isso. Eu queria estender a mão, desculpa lá, entra dentro do ringue. Oh my god. Anda aí, Adaniette, levanta-te, meu. Estás sempre a encher a marmita, meu. Está sempre a deitar, deitado do chão, amigos. Ele não sei o que é que ele quer. Ah, agora sim, o reverse. Bora. Toca, mas é aqui que é para ver se eu acabo já com esta situation. Tratamos dos usos em dois tempos e meio. Oh, que pontapé, amigos. Este pontapé é novidade. Bárbaro andou a treinar umas técnicas malucas. A ver se as pomos hoje em prática. Oh, God. Oh. Ah, tá quieto. Mas dás-me uma, não dás duas, percebes? Uma chapada da cara. Oh, uso. Aqui a safar-se. Oh my god. E fazem tag. Já entrou. Jay usa outra vez. Oh my god. Uma espécie de power bomb. What the fuck? And at this point, it looks to me like this match is as even as it could get. Well, it's hard to argue that, but I'd say this one could go either way. O Bárbaro agora a ser espancada. Aí está, mas agora a safar a última porque eu quis para dar mais momentum, amigos. Ah, sério. Oh my god, não, por favor. Oh, truque em tag. Oh, as minhas costas. Oh my god, brutal, amigos. Brutal movimento dos usos. What the fuck? O que esses gajos estão a fazer? Andaram nas drogas, andaram. Fazer o quê, amigos? Sai daqui. Oh my god! Oh, Baron tenta atacar ali Jay, mas não consegue. Jimmy a tomar outra vez as rédeas do combate. Ah, não, por favor. Fuck that, man. Não tenho safans, amigos. Isso subiu bem a cena dos safans, mas ainda demora a subir. Oh my god, estou completamente já vermelhão. Agora não vou arriscar, só faz uma primeira. Bulldog, bem jogado. Pelo Bárbaro. Bárbaro que está quase a conseguir a primeira signature. Yes. Calma lá com o Malsenses, com o GBL, para não teres. Ah, sério? Virou, mano. Oh, Sales, não, por favor, meu. Não deixes que isso façam isso ao Bárbaro. Toma lá. Ai, que joelhada mesmo da boca. Lindo. Oh, my God. O que estás a fazer, Sales? Oh, pois, demoras muito tempo. Oh, my God. Jimmy Uso. Ele tem signature. E pode. Oh, e faz a signatura, eu não acredito nisto. O Bárbaro está em maus lençóis, amigos. Vamos ver se ele consegue safar. E à primeira, mais uma vez, Bárbaro. A mostrar. E continua forte. Ah, olha aí, estão os dois a querer me bater. E o homem das lives não me ajuda, amigos. Eu vou ter que despedir este homem. Oh, mas ele vai para o finisher. Ele vai para o finisher. Não, por favor. Não é finisher, essa senhora faz finisher, pinto falso, se eles não está. Oh, mas chave! Se feira, amigos! Isto está a ficar complicado. Vou ter que pôr a Adaniette. Oh, meu Deus, deixa-me lá um bocadinho. Isso.
Ou não, amigos. Oh, que rotativo da boca. Oh my god, signature do Bárbaro. Não me perguntei como é que ela se chama. Se vocês chamam, digam nos comentários. Quer dizer, eu vi lá como é que se chamava, mas já não me lembro. É um nome maluco. O Bárbaro tem o finisher. These competitors is looking for the slightest hint of weakness in the other. Well, that's a strategy you have to always have in the back of your head, Cole. If you ever see a weakness. Estás cansado, ok, Bárbaro. O homem já nem se levanta, né? Oh, finisher. He's measuring. This is exactly how he drew this one up. Isto é um dos finishers, amigos, do Bárbaro. He's done. There's the finishing move. Don't know if you have anything left after that. Não é o principal, posso-vos garantir. Leg drop, muito bem. O Bárbaro, desde o momento que esteve muito mal no combate, a passar para a frente, e agora pode terminar o combate. One, two, oh my god. Mas Jey Uso a entrar em cena. Ah, longe. Toma lá, diz, não estás a meter com câmera. Anda lá, Yadaniette. Anda lá que eu estou todo arrebentado. Oh my god, deixa-me lá assim, mas é do ringue antes que o árbitro venha mexer até ao juízo. Isto não está fácil, amigos. Este é o combate importante, porque provavelmente será aquele que nos vai fazer subir no ranking para o título de Tag Team. E por isso é muito importante não vacilar. Ah, é a vinheta, come on. E vem Jey Uso agora contra Yadaniette. Não, por favor. DJ das lives, tu consegues bem melhor. Safa-te disso. Oh my god. Olha para isto e que é pedido. Ai, que ele se fosse. Eu às vezes fico parvo com isto. Oh my god, é sério. Seus... Não é isto que tu queres fazer, meu. Bárbaro, anda. Olha, breakou-se o jogo. Falhou! Anda Yadaniette, acorda, estou bugado do canto do jogo. Olha para isto, estou bugado, tenho o braço todo torcido. Bora Yadaniette! Não diz que ele ganha isto. Oh my god, Zé, eu não sei o que é que se passa com o boneco ali ao canto. Já está a destruir o palco. Eu não quero fazer isto, amigos. Eles têm um fucking de um botão para 7 coisas. Agora vou ter que pôr isto dentro disto, já sei. Oh my god. Vai-te lixar, meu. Mas tu pensas que eu estou a dormir ou quê? Sai daqui! Anda, Yadaniette, bate-me aqui do canto! Oh my god, anda lá, DJ das lives, não é pisco de pong, dá-lhe e anda, dá e foge! Anda, toca na minha mão! Está, estou lá dentro, bora! Agora é que vai, amigos! Spearzinho neste! Parem! Reparem como é que isto faz. Oh my god, Jey Uso safa-se. Mas Bárbaro também. Que combate, amigos. Que combate. Mais um. Já não sei. Já não tenho palavras. Oh, what the fuck. Jey Uso tem signature. E vai fazer. E Bárbaro está tramado. Ai, safei-me, amigos. Oh my god, isto está a ficar mesmo louco. Este combate está a ficar fora do controle, amigos. Será que Yadaniette e o Bárbaro vão perder a invencibilidade? Não te vais a mandar para cima de mim nesta distância, não? Nós, lembrando a vocês que continuamos em... A Hurricana, bem feito! Lembrando a vocês que Yadaniette e Bárbaro estão invictos. Oh, meu Deus. Não é uma boa altura para o Jimmy Uso safar. Anda, Bárbaro, acorda. Olha para isto, olha, estou de costas para ele. Ah, come on, seus. Ah, daqui, meu. E safa-se.
E salva-se. Partiu-me a cabeça. Como é que ele me parte a cabeça à frente com... Oh my God, eu não acredito. O Bárbaro se fosse, Nico. O Bárbaro se fosse. A sério? Não tem que ser fãs? Tenho. Ai, não me safanho. Não, por favor, ele não tem sido tu. Ah, o Sils, come on, vais perder o combate, Sils. Levanta-te, Bárbaro, por favor, meu. Ajuda aí, Adanhete. Ai, safanho, amigos, eu não acredito. Isto vai correr mal, amigos. Ou nós ganhamos isto rápido, ou então isto vai correr muito mal. E este DJ das lives não me ajuda quando deve ajudar. Bem jogado. Anda, levanta-te, Bárbaro, por favor, meu. Tenho um finisher, amigos, para acabar com ele. Eu tenho um finisher para acabar com ele. Olha o gajo. Uso. Ah, sério? Oh, DDT, a sério. Oh, my God. Eu não acredito nisto. Ele tem que ser agora. É o momento, Bárbaro. É o momento. Anda cá para dentro. Anda. Anda cá para dentro. Oh, my God. Brutal. Sério? Vamos lá, isto. Anda, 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 levanta-te. Caramba, como é que é este finisher? Caramba, como é que é este finisher? Tem que ver, amigos, tem que ver. Special moves, finisher, finisher. Seus o Bárbaro. Corner vs Ground. Oh, ok. Seals, vocês estão malucos, Seals. Oh my God, eu sei que vocês já viram. É Spear. Será que vai ser Spear? Oh my God, poderá ser o fim. Poderá ser o fim, amigos. 1, 2. Oh, Sonar, eu ganhei o combate, mas eu não quis, meu. Acerta-lhe, meu. Oh my God, vamos lá, Sr. Arbitro, outra vez. Ele safa-se. Oh. Ah, quieto. Isso? A sério? Ai, se ele acerta. Olha, o gajo está bugado! O gajo está bugado! Oh! Agora sim, acabei com ela, amigos. Agora acabou. Acabou, amigos. Não pode ser de outra maneira, meu. 1, 2. Supostamente estou mais forte ao este combate. O computador não quer que o Sus ganhe. Só pode, meu. O árbitro não quer. O árbitro não deve querer que eu ganhe. Só pode. Olha, já se levantou. Aí, o que é isto, amigos? O jogo hoje está cheio de bugs, meu. Oh my God. Vai para o finish. Se ele safa, por favor. Ou é agora ou nunca. Safa. Ah, mais um spear. Oh my God. Acabou o combate. Acabou o combate. O árbitro não deixa, amigos. O árbitro não deixa que a gente ganhe. Acreditem. Nunca vos digo, não. I can't believe everything that's transpired thus far. It's been so physical. Oh, come on. Se já podiste ter feito o finish. É sério? A sério, Bárbaro? Estou a sentir, amigos. Estou a sentir. Eu estou a sentir. Bora. Spear! Ai, agora o Jimmy usa alvas. A sério, bora. Vou ficar bué de tempo. Vou ficar bué de tempo aqui. Oh, come on. Já tinha ganho o fucking do combate. Já tinha ganho o fucking do combate. Não fosse isto. Não estejas a rastear. Não tens de desarrastear, percebes? Não tens de desarrastear. Oh my God, que eu tenho outro fucking de outro finisher. Eu tenho outro fucking de outro finisher. Oh.
Oh my god, Bárbaro está maluco, amigos! Aí está ele! Anda, senhor, agora ficou uma rasca das costas, este cara está todo empanado. Este cara está todo empanado, amigos. Acabou o combate. Acabou o combate. Ah, o que é que estás a fazer, Bárbaro? É para fazer pin, Sora. Anda rápido, Sora. Ele sabe-se, amigos. Eu tenho uma coisa a vos dizer. Este combate, supostamente, não é para o Cesar ganhar. Para o Bárbaro ganhar. Não pode ser. Já estamos com 5 estrelas. Já arrebentamos com a escala da situação. Tudo forte a porrada neste stand-up of pocket. Agora. Ah, está quieto. Mas já não viste tu. Tu não consegues ganhar. Uma lá mais uma. Oh my god. Tem que ser o terceiro spear, amigos. Tem que ser o terceiro. Sério? O que é isso, Zeus? Eu estou virado para o outro. Oh, meu Deus. Estou virado para o outro, Zeus. Não pode ser essa situação. I don't care. Tem que ser outro spear, amigos. Eu não sei quantos spears é que eu vou ter que fazer neste pacote deste combate. Ah, mais um. Anda, Zeus, por favor. Bárbaro, acaba com ele. 1, 2, 1. Vem buscar-me, mas eles não nos deixam a gente dobrar o esforço e o poder, amigos. Vai buscar. Oh meu Deus, o árbitro não queria, os não deixavam, o computador não lhe apetecia, não sei o que é mais, amigos. Que combate épico, meus. Vocês gostam de porrada? Tem um episódio todo de porrada, desde o início ao fim. É dentro, é fora do ringue, é camalhotas, é em cima das cordas. Mais uma guilhão. Aí está eles. Oh my god. Get your opponent head held to red during your match. Consegui foi duas cabeças vermelhas. Não foi só uma. Ficar nós dois usos completamente rastros, amigos. Espero subir de rank. Vamos ver então os outros combates. Last Chandler contra Stardust. Stardust a ganhar. Jack Swagger contra Finn Balor. Será que Finn Balor ganha? E ganha mesmo o Kalisto, o Mark Henry. É um bocado desproporcional este combate, amigos. Eu aposto no Kalisto, não, no Mark Henry, exatamente, no Mark Henry a ganhar. Sixth Man Normal Tag, Dean Ambrose, Roman Reigns, Cesaro contra Tyler Breeze, Fandango e John Motherfuckings. Aposto na equipa do Dean Ambrose, do Roman e do Cesaro, exatamente, e ganharam. 1-1 Normal Match, Luke Harper, Brock Lesnar e AJ Styles contra The Miz para terminar este SmackDown. E AJ Styles a ganhar, exatamente. Vamos embora, amigos, mais um episódio. Amigos, este foi longo, muito mais longo do que os outros normalmente. Pá, porque tivemos um combate quase impossível de ganhar, amigos. Que era suposto a gente perder, não sei se o computador queria, não queria. Vamos ver. No próximo Raw temos de novo Tag Team e nós subimos de ranking. É incrível. É incrível, mas é verdade, amigos. Mas no próximo combate ali contra os... Contra o Darren Young e contra o Titus O'Neil. Ah, porque os Usos desceram, mano. What the fuck? Conseguimos fazer com que os Usos descessem, porque eles estavam em terceiro, lembrando vocês. Mas houve outros que nos passaram. Provavelmente os Wyatt Family, não sei. Ou o Darren Young e o Titus O'Neil. Vamos lutar contra os segundos classificados no próximo episódio, na Raw. E aí poderemos, então, sim, subir finalmente uma ou até duas posições, não sei. Tudo depende de como... foram os combates também das outras duplas. Ok, amigos? Espero que tenham gostado. Já sabem, um grande apoio. Próximo episódio da WWE, mais próximo, certamente será com mais apoio, mais comentários épicos que vocês têm deixado, como vocês têm feito, e muitos likes, mais de 500 em todos os vídeos. Obrigado, amigos. Já sabem que isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e... Fui!